Olha, meus amigos telespectadores do programa Pé Quente Show, nós fazendo a matéria especial da cobertura da festa Santa Luzia 2014. Hoje, abertura da festa, muita gente aqui na Praça Vigário Antônio de Joaquim. Nós estamos fazendo uma matéria especial, mostrando imagens, né, através terrestre e também do nosso drone, para você ter, né, para você ver como é bonita a festa de Santa Luzia. E esse ano, gente, a festa de um motivo todo especial. O prefeito, que está marcando presença aqui nesta noite, acabou de anunciar que a construção de Santa Luzia, do Santuário de Santa Luzia, já está a verba orçada para começar as obras. Daqui a pouquinho a gente volta. Um pouquinho com as imagens aqui, que está muito bonita, da Catedral de Santa Luzia. Volto já já. Procure a oração. Procure a oração. Quando a força da canção não basta pra fazer... Fiquei emocionado há poucos instantes, ali quando estava lá fazendo a transmissão, ouvindo o prefeito comunicando oficialmente que o Santuário de Santa Luzia vai começar as suas obras agora em 2015, logo no comecinho do ano. Quero saudar todo o telespectador do Show da Tarde, ao amigo Pé Quente, dizer da alegria de estar pela primeira vez na abertura de Santa Luzia, no qual participei de vários anos e agora pela primeira vez como prefeito. E demos uma boa notícia, porque eu lembro muito bem quando eu era vereador, você, meu amigo, falava dessa ideia e foi levado para a Câmara e agora Deus nos permitiu que pudesse realizar esse sonho de todos os moçoroenses. Que se Deus permitir, 2015, nós já iremos começar a construção e será de forma avançada para que possamos concluir esse grande santuário, que será o maior santuário do mundo, a maior imagem religiosa do mundo. Então a cidade vai ganhar como um todo. Esse projeto será o grande boom do fortalecimento da fé religiosa, mas também do fortalecimento da nossa economia. Olha, meus amigos, estamos aqui com o animador oficial da festa de Santa Luzia 2014, o Padre Ricardo, muito animado, puxando couro aí com os fiéis. Ô Padre, hoje a gente tivemos aqui uma alegria muito boa, que foi oficialmente lançado pelo prefeito Francisco José Júnior a construção do Santuário de Santa Luzia. Inclusive amanhã vai estar aqui a maquete, nós vamos estar a nossa maquete aqui. Não é uma maquete oficial do município, é apenas para os fiéis terem uma noção como vai ficar o Santuário de Santa Luzia na Serra Mossoró. Tudo bem, Padre? Tudo bem, graças a Deus. Eu aproveito, né, a oportunidade para agradecer também toda a cobertura que vocês dão, né, é muito importante. E falando do chamado Monumento de Santa Luzia, né, o Complexo Turístico Religioso, nós queremos ressaltar a importância, não apenas religiosa, a nós, como igreja, como diocese, nos toca muito do aspecto religioso. Mas a gente sabe da importância também para toda a cidade, o seu valor no seu aspecto econômico, do fomento do turismo religioso e também até para a harmonia social, a paz social, que a igreja coopera justamente para criar uma sociedade mais harmônica. Então isso vem favorecer também a paz social e destacar o aspecto, como eu disse também, cultural, histórico do monumento. A história da cidade se confunde, em certo sentido, com a história da igreja. A história dos bispos mostra isso. Então não tem como a gente conceber a construção de uma certa identidade de Mossoró e região sem passar pela história da igreja. Então, não é algo estritamente religioso e católico o monumento, mas é um bem para a cidade nas suas diversas áreas, nas suas diversas situações, como eu disse. O valor cultural, histórico, muito grande. E agora tem o show do Padre João Carlos. Show de evangelização com o Padre João Carlos de Recife. Já começou. Já começou. Obrigado, Padre. A gente volta, vamos cobrir o show agora. Vem comigo. Em 2015, agora, vai começar as obras. O término está previsto para 2016. Será a maior estátua religiosa do mundo. Terá 63 metros de altura, que será visto a mais de 60 cidades do Rio Grande do Norte. Com certeza, no próximo ano, teremos aqui 1,5 milhão de fiéis devotos em Santa Luzia. Então, meu povo, essa ideia, Padre Valdo, eu quero agradecer pelo seu apoio,
pelo apoio do padre Ricardo, do nosso bispo Dom Mariano Manzana e também do nosso prefeito Francisco José, ter abraçado a ideia para que tornasse realidade e vai estar. Em 2015, para 2016, estaremos aqui com essa grande obra religiosa para o Rio Grande do Norte, que será ascensão econômica e religiosa para todo o Brasil. Muito obrigado a todos e que Santa Luzia e vocês, com a força do povo de Mossoró, terra da liberdade, da resistência, e será terra do santuário de Santa Luzia da Serra Mossoró. Que Deus abençoe e Santa Luzia, muito obrigado. Valeu! Para então cantar, para proclamar o teu louvor, para bem dizer e engrandecer o teu amor. As tuas maravilhas com teu Espírito renova-me, Senhor. Agora levanta os braços unidos, agora consagra-me, Senhor, nas tuas águas.